Bem-vindos ao 10º dia global de Barras de Access. A gente teve aqui, se você assistiu a nossa transmissão, muito obrigado por já estarem conosco e celebrar esse dia com a gente. Estamos aqui para celebrar o presente das Barras de Access e a mudança, e as possibilidades e a paz que espalham no mundo. E estamos prestes a ter o nosso segmento do Grand Finale. Nós temos conosco hoje os criadores de Access Consciousness. Primeiro, nós temos o Dr. Dan Heer, que é o co-criador. Ele estará conosco em um momento. O que os místicos souberam. Mas a ciência só começou a afirmar agora. A consciência é sem limitação. Espaço e tempo não existem da maneira que pensamos. E tudo é possível. Abra sua mente para possibilidades com o Dr. Dan Heer. Bem-vindo, Dr. Dan. Obrigado. Estou tão animado. Oi, pessoal, ao redor do mundo e aqui na sala. Oi. Então, este ano, para o 10º dia global anual de Barras de Access, nós criamos basicamente o maior final de semana de mudança até agora em Access Consciousness. Ai, meu Deus, eu tive tantas pessoas chegando depois da classe de Barras ontem e dizendo: o mundo está diferente hoje. E eu dizendo: sim. Então, ontem nós tivemos literalmente a maior classe de Barras de Access até agora, mais de 3.600 pessoas ao redor de todo o mundo. Muitas pessoas ao vivo conosco, pessoas se juntando dos países, se agrupando, transmitindo. É uma coisa divertida que você sempre pede? Sim! Ah, meu Deus! O que sempre acontece para mim quando a gente fala disso é que eu olho para onde eu estava 22 anos atrás e eu falo, eu estava num escritório menor que esse palco e tendo as minhas barras corridas e como isso mudou a minha vida. E quando isso aconteceu, eu me lembro naquele momento, eu estava tipo, eu quero que o mundo saiba que isso é possível, porque eu vi tantas pessoas na minha vida que estavam sofrendo. E veja, o que as barras fizeram para mim foi literalmente, elas salvaram minha vida, mas isso não é uma descrição suficiente disso. O que eu fiz foi, pegou um cara que queria viver assim e só conseguia criar isso e mostrou a ele que isso era possível. E não tem palavras nenhumas para isso. Não tem palavras de ir para total contração, para um senso do espaço e possibilidades, onde você. Eu me lembro que eu recebia barras uma vez por semana, e a primeira vez que eu recebi barras, eu fui de para. Sabe? E eu continuava respirando tão fundo quanto eu podia. Falava: espero que isso não vá embora, espero que isso não vá embora, espero que isso não vá embora. E daí na outra semana, o espaço fez assim. E eu também recebi uma ferramenta para usar cada semana, uma das ferramentas de Access Consciousness. E cada vez que o espaço queria fazer assim como era no passado, ele voltava para esse espaço. E na outra semana eu recebia barras e o espaço ficava assim. E é indescritível isso, não dá para descrever para as pessoas, é algo que você tem que experienciar, sabe? Então, eu me lembro que a certo ponto, uns 2 meses recebendo barras toda semana, eu tive esse momento onde eu falei: isso seria tão legal. Porque o que eu tinha ouvido era: quando você corre barras ou quando você faz um processo, tipo, de 3.500 a 35 mil pessoas ficam livres dos pontos de vista que você se livra por causa da sua conexão com elas. E eu pensei: como seria ter um estádio de pessoas? E eu pensei: uau, se nós tivéssemos um estádio de pessoas, nós poderíamos mudar, poderíamos trazer espaço para o mundo. E uau. Então, a resposta é sim. Mas eu pensei que isso aconteceria. Bom, se você olhar para trás, quando eu comecei há 22 anos atrás, mano, era um mundo diferente.
E era um mundo que era muito menos orientado em direção a um espaço de possibilidades, pelo menos na minha perspectiva, trabalhando com as pessoas. E agora as pessoas estão realmente desejando isso, que é o que eu desejei para o mundo desde sempre, desde sempre. Ontem você disse antes que o presente de nós estarmos conscientes de nós mesmos como a gota no oceano, mas também como estamos conectados com tudo e todos, como também o oceano. Ontem nós tivemos milhares de pessoas, gotinhas individuais pelo mundo e uma tsunami no oceano de mudança. Você pode falar mais sobre como as barras de Axis contribuem para que nós vejamos a nós mesmos como presentes, como a gota, mas também se conectar com o universo? Sim, porque ele termina com os pontos de vista que te criam como separado de tudo e todas as outras pessoas. Porque o que tudo de Axis faz é só te torna mais de você, o ser. Não é artificial. É tipo, ah, que haja luz. Ai, meu Deus, está super funcionando, pessoal. Incrível. A gente fez, Eu falei, é isso aí. Isso te faz, o que faz é joga fora as pessoas que você teve funcionando a partir ou vivendo que não são você. E a questão é, a ideia é, nós somos seres infinitos. Eu costumava ouvir isso em alguma das coisas que eu tinha ouvido antes de Axis, mas eu tava tipo, ok, então por que que eu não consigo pagar o aluguel? Eu sou um ser infinito, por que que eu não pago o aluguel? Tipo, ah, você só precisa saber que você é infinito. Eu tava tipo, o que você quer dizer? Me dá uma maneira prática de acessar isso, uma maneira de verdadeiramente experienciar isso. E quando eu digo isso, eu percebi que é isso que eu recebi como primeira sessão de barras e todas na seguida. É tipo, mais acesso ao que isso realmente é. E todos nós sabemos. E a questão com toda essa conversa sobre ontem e trazer um espaço diferente para as coisas é, para mim, se estamos fazendo algo, tem que ser prático. Tem que funcionar na sua vida agora. Tem que funcionar os problemas da vida. Sabe por que eu fiz tantas coisas que é tipo, oh, sim! Eu mudei o espaço, luz! E tipo, nunca fazia nada. Tipo, do que você está falando? Por que você está dizendo que a gente cria essa mudança massiva quando eu não me sinto diferente? Minha vida não está diferente. Eu não tenho mais um senso de alegria, felicidade ou espaço. Mas com Access é muito prático, é muito pragmático, quando ao mesmo tempo é esquisito pra caralho, que eu acho que é tão ótimo, porque o significado original de esquisito é de destino, né? E muda toda a sua vida, e você é a pessoa que pode determinar o que essas coisas são, com os processos e as barras mudam o espaço a partir do qual você vive agora e, na verdade, te dá espaço na sua vida. E o que isso significa é você chega a uma situação onde antes você costumava se contrair, ou você está interagindo com uma pessoa onde você costumava se contrair. Você olha para tua conta bancária. Desculpa, bola de pelos. Você costumava contrair, e o que acontece é que agora você não se contrai, você tem espaço. E o que isso cria é, você não está presente com o que está acontecendo, você não está evitando, você não está tentando desaparecer porque é doloroso. Você está tipo, ah, eu posso estar presente com isso. Quando você pode estar presente com algo, você pode mudá-lo. Então, para mim, tem que ser prático e pragmático e também te fazer mais presente. Ai, meu Deus, esses três Ps. Eu acabei de criar alguma coisa. Três Ps. Eu vou esquecê-los. Bom, agorinha. Então, enfim. A gente gosta de acrônimos de três letras em Access Consciousness, então tá bom, PPP. Então, uma das coisas que eu queria conversar com você sobre nesse segmento é, vamos lá, se você vier comigo falar sobre ciência, fala disso. Olha, eu sei que você gosta disso, ok. Então, se vocês não sabiam, eu acho que vocês sabem, eu sei que vocês estão. Recentemente, deram o prêmio Nobel para três físicos quânticos. E eu falando sobre a consciência, nós temos uma habilidade intangível de nos comunicar instantaneamente que a gente não pode entender logicamente. E basicamente, agora eles provaram cientificamente que você pode ter partículas nos espaços mais opostos do universo e instantaneamente elas podem se comunicar. Então isso é tão legal.
Porque nós sabemos, a gente tem falado disso, e agora a ciência está de verdade provando isso. E essa é a coisa engraçada, a ciência eventualmente, e esperançosamente, vai nos alcançar, porque tem coisa que a gente fala há anos, e a ciência diz, oh, então eu falo, ai meu Deus, veja isso! E eu falo, a gente está falando disso há 20 anos! Mas essa ideia dos emaranhamentos quânticos que a gente tem falado, veja, para mim o que é interessante é que uma das coisas que eu tenho falado há muito tempo é que o seu ponto de vista cria a sua realidade. A realidade não cria o seu ponto de vista. Então, se você puder considerar o seu ponto de vista, bom, pense, eu não sei, e ir até a natureza ou alguém que quando você está ao redor, você tem esse espaço de ser tudo. Esse é um espaço a partir do qual você pode funcionar hoje. Então pense em alguém, em alguma situação que você entra cada vez que se sente tipo. Bom, o que acontece com isso é, o seu ponto de vista cria a sua realidade. Então o seu ponto de vista é que é isso que vai criar, então é isso que cria. Mas o que isso faz é, os emaranhamentos quânticos, a ideia deles é também de que se eu tenho um ponto de vista sobre algo que vai aparecer de certa maneira, o que eu faço é, eu forço isso a aparecer dessa maneira. O que é tão simples e novamente é espantoso, porque a gente acha que a vida está acontecendo conosco, a gente não percebe que está manufaturando a vida pelo que nós pensamos e pelo que nós dizemos, porque tem uma energia para isso, e também o que nós fazemos como um resultado ao que nós pensamos e dizemos. Então, com isso, uma das coisas que você disse muito, e você e o Gary Douglas, o fundador de Access, falam, é essa capacidade que nós temos de instantaneamente saber. E também de estar consciente dos pensamentos, sentimentos e emoções. Isso é divertido. De todo mundo ao nosso redor, quer ou não, a gente esteja próximo fisicamente deles. Então, como vocês chegaram a essa conscientização? E você pode falar um pouquinho sobre isso e talvez. Ou a quem pertence isso? A quem pertence isso? Essa é a minha pergunta. Eu não sei como nós chegamos a essa conscientização, porque isso é algo que já fazia parte de Axis antes de eu chegar. E na minha primeira sessão de barras, a Shannon O'Hara, a pessoa que correu as minhas barras e que literalmente salvou a minha vida, ela disse: Ei, a gente tem todos os tipos de ferramentas, você quer usá-las? Eu falei: Sim. E daí ela escreveu: A quem pertence isso? Numa notinha amarela para mim. Ela falou: 90% dos pensamentos, sentimentos e emoções não pertencem a você. E eu falei: parece esquisito, ok? Eu meio que ignorei. Porque uma das coisas com Access é que tem tantas coisas que você vai ouvir, você vai falar, tipo. Sabe, tipo. Não cabe na sua caixa de realidade. Você fala, ah, isso deve ser falso, porque. E daí você olha para sua caixa de realidade e fala, eu odeio essa porra dessa caixa, então talvez eu deveria pegar umas coisinhas e colocar aqui. Mas isso sou eu, né? Eu tava tipo, não fazia sentido. Então, a minha maneira preferida de tentar descrever alguma coisa assim é quando alguém chegava até você e falava, sim, eu acabei de comer um carro. E você fala, hã? O quê? Hã? É tipo assim, tipo 98%, especialmente se pertence a você, se pertence a você. Tipo, hã? Bom, essa ideia de que nós somos assim tão conscientes fala com o fato de que, na verdade, nós somos primariamente e primeiramente energéticos. E essa é uma discussão longa que eu não vou entrar nela agora, mas o que acontece é que você já pensou em alguém e eles te mandaram uma mensagem? Ou, ok. Quem estava pensando em quem? Sabe, tipo, quem pensou em quem? Qual é a galinha? Qual é o ovo? E o que é engraçado é que as pessoas, tipo, ai meu Deus, eu pensei neles, me mandaram mensagem, ai meu Deus. E tipo, é física quântica, bobinho, claro. Por que que você estava pensando neles? Porque você estava pensando em você, pensando no que mandar para você. E você captou isso. Onde eles estavam? Em outro país. Eu sei, distância é irrelevante. No nível quântico, a distância é irrelevante. Então, ai meu Deus, eu poderia falar tanto disso. Eu não vou falar disso. Então, a quem pertence isso é a minha pergunta. Quem tá falando através de mim? Não, não. Então, enfim, ela me deu essa ferramenta. Eu acordei com a depressão que eu tinha alguns dias antes. Eu falei, ai meu Deus, eu achei que eu tinha ido embora dessa vez. Que merda. Eu sabia que as coisas estavam diferentes, mas ai meu Deus. E daí, eu olhei no meu relógio, onde eu coloquei o adesivinho amarelo que ela me deu. E eu nem tentei lê-lo, eu só vi a quem pertence isso. E tudo aquilo foi embora. E eu tava tipo. Eu falei, oh, mano! Mano, mano! Não tinha nenhum mano perto, sabe? Você tava tipo, falando tipo, mano! E daí, tipo, eu não consigo nem te descrever
A minha mente, tipo, explodiu naquela hora. Eu tive algumas experiências assim com a quem pertence isso, e eu acho que provavelmente é porque eu ia trazer isso para muitas outras pessoas que achariam que era baboseira, que na verdade eu tinha que saber realmente, sabe? Ao invés de só. Bom, você entendeu, né? Eu tive outra experiência de eu tinha um cara que eu tava tratando ele no meu escritório de quiropraxia, eu tava tratando ele por meses, e ele sentia 8 de 10 de dor numa escala de dor, e era uma dor na lombar. E ele foi deitar e demorava 5 minutos para ele conseguir relaxar, para eu conseguir começar a trabalhar nele, porque ele estava tipo deitado de bruços, sabe? E eu só tinha acabado de ter essa experiência, e ele chegou alguns dias depois e ele foi tipo, então ele foi deitar. E a única coisa que apareceu na minha cabeça foi aquele bilhetinho amarelo que dizia a quem pertence isso. E daí eu falei, mano, eu não tenho nenhuma ideia do que eu tô fazendo. E eu tava tipo, ei, a quem pertence essa dor? E ele se puxou para cima instantaneamente e disse: Minha esposa! E eu falei: Tipo, mano! Sabe, tipo, eu, sei lá, quem quer que cuide da consciência, sabe? O nome dele ou dela é tipo, mano, deve ser mano, sabe? O nome deles é mano. E ele falou isso, daí eu perguntei para ele: falei, Tipo, o quê? Me conta. E ele falou: Ai meu Deus, eu não consigo acreditar que eu nunca pensei nisso antes. Ele disse. A minha esposa tinha uma dor tão intensa nas costas, ela tinha machucado as costas. Ele disse, ela tinha tanta dor e não ia embora. E ela fez uma cirurgia muito intensa nas costas e nem isso tirou a dor nas costas, só aumentou. Ela tomava o equivalente à morfina para se livrar da dor. Ela estava já tipo meio morta, já andando, ainda sentia dor de qualquer maneira. E ele disse, eu nunca vou esquecer. Ela estava andando ao meu lado e eu disse, eu pensei para mim mesmo, sabe? Tipo, eu faria qualquer coisa para tirar essa mulher que eu amo da dor. E ele disse que, tipo, sei lá, em alguns dias ou semanas, mas depois de um tempo, a dor dela começou a ir embora. E enquanto ia, eu comecei a ter dor nas costas. E eu falei, tipo, você tá brincando? Mano! Sabe, tipo, uou. Então, ter ele liberando isso foi tipo, naquela sessão, nós tiramos 98% da dor dele. Ele falou, eu falei, como é que você tá? Ele falou, ah, tem uma coisinha aqui, mas tipo, em comparação para antes, é tipo 98%. Eu falei, mano! Então, tipo, essa é a linguagem da consciência agora, mano. Mas você pode imaginar como é que é. Tipo, aqui estou eu, me tornei um quiropraxista porque eu queria melhorar a vida e a dor das pessoas. Eu conhecia pessoas que já faziam isso. Eu conhecia esses curadores incríveis. E aqui estava eu, não tendo esse efeito. Era parte do que eu queria. Era por isso que eu queria ir embora e sair fora daqui. E daí essas coisas aconteceram. E tipo. Foi tipo como se todos os meus natais e Hanukkahs chegaram todos os presentes ao mesmo tempo. E é por isso que eu tô com essa camisa vermelha. Eu sei, Papai Noel. E com isso, uma dessa conexão incrível que nós temos com a nossa habilidade de tirar todo tipo de coisa das outras pessoas. É, bom, você pode seguir. Não, eu só tava olhando para isso enquanto você dizia porque nós temos essa conexão incrível, mas a maneira que ela acontece no mundo que nós vivemos é uma conexão com a nhaca, com onde eles estão presos, com que porra é essa? A gente percebe o peso nas outras pessoas. E isso, provavelmente a maioria de vocês assistindo e ouvindo, vocês provavelmente querem fazer as pessoas se sentirem melhor. Provavelmente vocês querem curá-las, todas elas. Mas o único recurso que você tem até você receber o a quem pertence isso. E essas ferramentas e conceitos é tentar tirar delas, como esse cara fez. Mas o que isso faz? Agora você está sofrendo, o que que isso faz para o nosso mundo? A soma total de sofrimento não mudou. E eis outra parte. Lembra que o seu ponto de vista cria a sua realidade? Então, em algum lugar, tem algum ponto de vista que as pessoas têm, que eles costumavam criar o sofrimento deles por alguma razão. Muitas vezes as pessoas pensam que a única maneira que eles podem ser amados, ou que são uma vítima, ou que quer, qualquer que seja a história delas. Mas o que acontece que eu vi é que nós estamos tão conscientes, a gente não quer que eles sintam dor, a gente tenta tomar isso para o nosso mundo, que a propósito, a gente pode dizer, mano, a gente não pode nem fazer isso, tipo. Com qual frequência você está perto de outras pessoas, você se sente infeliz, pesado, você sente todas essas coisas. É só tipo, só esse conceito. Isso é algo que eu gostaria que a ciência estudasse, ok? O fato que a gente pode de verdade fazer isso energeticamente, essa energia está formando o mundo delas e o corpo delas e o mundo. E nós conseguimos tomar isso para o nosso corpo e a nossa vida. Mano! Sabe, tipo, só essa coisinha ali.
E isso é só uma das muitas coisas que nós falamos sobre em Access. É tipo que é como se fosse respirar, sabe? Porque é para nós. Quando você pega um senso, a sensação de como isso funciona, então você toma isso e a maioria das vezes, se eles não mudaram o ponto de vista que eles estão usando para criar aquilo como real, eles vão ou remanufaturar isso ou ainda intensificar isso para não ir embora. Porque bate com a visão de mundo deles. Então agora você está sofrendo e eles também. Que na verdade, a única solução verdadeira, se assim você quiser, é mais consciência. O que eu quero dizer é: se você ficar mais consciente, você não tem que tirar a dor e sofrimento deles, porque você percebe que isso não funciona. Consciência e conscientização são sinônimos. Se eles ficam mais conscientes, eles podem desfazer o que faz eles acreditarem que o sofrimento é necessário, real e verdadeiro, e que tem valor para eles. Que é de alguma maneira algo que eles devem manter. Então agora, se nós tivermos mais consciência, você fica mais leve, eles ficam mais leves. E adivinha só, pessoal? O que o nosso mundo está experienciando é a soma total de todos nós. Quanto mais leveza você for, mais leve o nosso mundo fica. É simples pra caramba. Tipo, todas as gotas, imagine todas as gotas do oceano. Imagine só, tipo, duas delas serem gotinhas felizes. Não é, vai ser um oceano depressivo pra cacete. Agora imagine, tipo, 90% fossem gotinhas felizes. É tipo, e todas as outras gotas vão estar tipo, ah, está feliz. Então, ok, eu acho que eu também posso. Bom, a história que você contou, essa história pessoal, sua, você realmente pediu para o milagre aparecer, senão você ia ter saído daqui. E ontem, teve uma linda mulher na plateia que contou uma história muito similar, que ela estava no hospital, literalmente morrendo. E no Facebook dela apareceu Access Consciousness, ela falou, bom, eu não sei, eu nunca tinha ouvido falar disso antes, e é sobre pedir por um milagre. E ela pediu. E a história é meio longa, mas instantaneamente ela se curou. E você pode falar sobre esse poder de pedir e receber e como isso, na verdade, como isso pode se relacionar com os emaranhamentos quânticos? O que a gente está fazendo quando a gente pede e está disposto a receber um milagre como esse, como esse espaço, como tudo isso está aparecendo? Bom, vamos falar sobre o pedido, porque o que acontece é, nós somos grandes fãs de fazer perguntas em Access. Tipo, o que mais é possível? Somos grandes fãs. Porque toda vez que você faz uma pergunta, o que você está fazendo, a maioria das pessoas está andando nesse caminho que eles chamam de vida delas, e eles andam para frente e para trás, e sempre tem paredes à esquerda e à direita. E quando você faz uma pergunta, você abre espaço para que outra coisa apareça. Isso é você. E outro conceito fundamental é escolha. Quando você faz a escolha de fazer uma pergunta sobre algo ao invés de entrar na conclusão, toda vez que você entra em conclusão, você fica trancado com o que concluiu. Quando você faz uma pergunta, é uma escolha de falar, ei, universo, ei, consciência, ei, espírito, ei, Deus, sei lá o que que é para você, não interessa, ei, coisas, ei. Eu gostaria de algo diferente, eu estou disposto a permitir algo diferente, mesmo se a minha vida mudar. Veja, se você olhar para a situação que ela estava, ela fala sobre isso de certa maneira, porque o que a maioria das pessoas está fazendo é eles não estão dispostos a ter algo diferente, porque eles não estão sofrendo o suficiente ainda. Mas se você estiver num lugar que você está prestes a morrer, você fala, ah, aqui que eu tenho a perder, ok, eu vou ter um milagre. Você entendeu? Mas não é esquisito? Porque ela tem o poder, mas antes de entrar no ponto que ela está com essa coisa terrível rolando ou ela vai embora, ela não está disposta a permitir isso. Eu entendo isso pessoalmente, né? Ok? Mas essa é a parte interessante. A qual ponto nós nos permitimos receber algo diferente constantemente, porque estamos conscientes que algo diferente sempre vai criar algo mais grandioso para nós. Então, a ideia aqui dos emaranhamentos quânticos é você não é. Eis a outra parte interessante. Desculpa. A outra parte interessante é, eles falam sobre emaranhamentos quânticos, e a única maneira que eles podem estudá-los, e é um milagre que eles possam estudar, não é? Você, tipo, oh meu Deus, isso é incrível, oh, você deveria ganhar o prêmio Nobel, oh meu Deus, vocês ganharam. Mas o que eles não estão falando, eles estão falando sobre emaranhamentos quânticos, partículas subatômicas para partículas subatômicas, ok? O que eles não estão falando é sobre você em emaranhamentos quânticos com tudo que você está disposto a ser um influenciador de. O quê? Peraí, um minuto. Do que você está falando, mano? Eu te disse, nerd, nerd, nerd.
O que isso quer dizer? É que basicamente isso é uma explicação para tudo que você está disposto a estar conectado com, você tem um efeito em. Uou! Mano! Ok? Então, alguns de vocês, os cérebros de vocês estão tipo. Você tipo, eu achei que eu ia seguir o que eles estavam falando, mas eu não estou entendendo uma palavra que eles estão falando. Sim, mas essa é, na verdade, a energia disso. Essa energia ou espaço, uma coisa similar, é o espaço do que nós estamos falando é exatamente esse, quando a sua mente não consegue seguir, porque não é linear. É um engajamento direto com a energia do que isso é. E nós, novamente, somos seres energéticos. Então, o que nós fazemos é meio que. Você já esteve perto de alguém que estava nervoso? Sim. Ai, meu Deus, eu também. Quando você está perto de alguém que está nervoso, o que acontece? Você percebe que você fica meio tipo. E te afeta fisicamente, certo? Bom, vamos olhar para isso. Isso é tipo um emaranhamento quântico ali. O estado energético deles está afetando o seu. Você esteve ao redor de alguém que está bem feliz e grato, tipo agora, tipo todas as pessoas felizes e gratas? Isso cria um espaço diferente, certo? Então nós afetamos uns aos outros energeticamente o tempo todo e as pessoas querem fingir que isso não existe. Tipo, ah, o mundo é linear. Não, não é, porra. O mundo é milagrosamente, magicamente, emaranhamente, camente ligado. E a gente continua fingindo como se isso não existisse. A gente continua fingindo que milagres não existem. Mas o que é um milagre? É algo que a ciência não pode explicar, basicamente. Adivinha só, a ciência não pode explicar a maioria das coisas que está rolando no mundo. Não que eu não goste de cientistas, eu não estou dizendo isso. Cusões, estou brincando. É brincadeira, eu sei que tem alguns cientistas assistindo, tipo, só estou brincando. É tão divertido te entrevistar porque você, tipo, você sabe, sabe, tipo, a coisa que eu gostaria de perguntar. Você quer dizer que é quase como se fosse a encarnação do emaranhamento quântico? Esquisito. Quando você falou sobre essa disposição de estar conectado e o que nós aí afetamos, eu acredito que é o seu vídeo mais famoso no YouTube. Eu sou um YouTuber, entre outras coisas. Eu dei um Google em mim mesmo outro dia e, na verdade, alguém me botou no Google. Ela. Alguém do meu time me colocou no Google e falou: Ai meu Deus, você é um YouTuber. Eu falei: Eu tô no YouTube há 15 anos! Mas agora o Google sabe? É meio que tipo, é cientificamente provado. E também a minha irmã é a minha esposa. Se você der um Google. Eu tô tipo: Só porque eu moro no Texas não significa que eu casei com a minha irmã. Que diacho tá rolando aqui? Enfim, eu fiz uma digressão. Se você ver a minha esposa no Google, é a minha irmã. Ok? Não conte pro marido dela que ela tem outro marido. E não conte para os meus sobrinhos que a gente é casado. Isso ia seriamente mexer com a cabeça deles. Eu não quero nem fazer isso, eu quero dizer para eles. A propósito, a sua mãe e eu somos casados. E daí a gente vai correr as barras deles para tentar fazer eles superarem. Aí, enfim, desculpa. Eu fiz outra digressão. Sim, você digrediu. O vídeo que eu tô mencionando é aquele sete coisas que o universo te diria se você estivesse escutando. Ai, eu amo pessoalmente esse vídeo. Eu também amo. E você tem sete diferentes coisas e perguntas, mas eu quero ler essa para conseguir corretamente. Você é um gigante adormecido, tem tão mais disponível e você, como você e para você, do que você já imaginou possível. Eu gostaria de te perguntar sobre nós sendo esses gigantes adormecidos e o que tudo isso, Access Consciousness, as barras de Access, perguntas, contribuem para nós acordarmos esse gigante. Ah, eu adorei isso. Eu preciso começar dizendo que ser esse gigante não é o que a maioria das pessoas pensa que é. Não é o que nós fomos ensinados pelo mundo que crescemos. É tipo, você é um gigante se você for um bilionário. Você viu a maioria dos bilionários do planeta? Gigante ou nem tanto assim? Para mim, o gigante que você é você só tipo, eu ainda quero ser um bilionário. Manda ver. Mas, tipo, seja um bilionário que usa isso para mudar o mundo para algo mais grandioso. E quanto a isso? Veja, é isso que eu vejo como nós.
E eu sei de primeira mão que você sente que não é grande o suficiente, talvez, para fazer o impacto em tudo. E essa é uma das maiores mentiras que nós compramos. Porque o seu impacto não é apenas pessoal, não é apenas sobre você. É você começa a se tornar mais consciente do que você é capaz. Você não. Você não percebe, mas você tem uma ideia. Você se torna um espaço que empodera os outros saber o que eles sabem, simplesmente por você saber que existe interagindo com eles também. Mas lembre-se, todos nós estamos conectados e tipo assim, não é você simplesmente não afeta as pessoas com quem você conversa, com quem você trabalha, com quem você mora, tudo isso, mas espaço que você escolhe ser é uma gotinha no oceano do espaço que esse planeta precisa ser. Então, se nós pudermos reconhecer que não é só ser um gigante adormecido, se você olhar a partir de uma perspectiva um pouquinho diferente que as pessoas olham. Ok, então, eu vou tentar isso, ver se funciona, não sei, claro que é, eu tô tentando alguma coisa diferente, ok? Cara, não. O que é que teria o maior impacto no, em relação no mundo? Se uma única gota forte que está comprometida em manter todas as outras gotas fazerem a coisa deles, ou aquela gota que tem a disposição em comunicar e se responder, receber de todas as outras gotas. Eu estou chorando porque esse é o mundo. Esse é o mundo que eu vejo, que nós estamos com. Quando nós escolhemos mais consciências, é isso aí. Essa é a incorporação de como consciência, onde você não tem que se separar mais. Você não tem que fazer, não tem que julgar mais, você não tem que fazer as pessoas erradas, você não tem que se fazer de errado, você não tem que tentar provar quando está certo, quando você está tentando se sentindo errado. Não existe esse erro. Isso é irrelevante, acho que deveria ser que é irrelevante. O gigante adormecido que nós somos são os seres que, na verdade, são as gotas que estão dispostos a permitir a comunhão verdadeira, se você deseja, com a todas as outras, com as outras gotas, para que elas estejam dispostas a se empoderarem também, para ver também a grandiosidade de cada gota ali e perceber que talvez eles ainda não vejam e você não tem que fazer com que eles escolham, mas o seu reconhecimento que eles são mais grandiosos do que eles acham que são, cria um espaço para que eles, na verdade, deem um passo quando eles estiverem prontos. E eu vou começar a chorar. Então, Emily, então parece que nós estamos indo na direção disso. Eu sei que Gary Douglas, o fundador de Access Consciousness, eu amo ele. Eu também amo ele. Ele vai estar aqui em alguns minutinhos. E ele foi o primeiro, ele foi criador da Barras de Access, sozinho, com a conscientização dele. Oh, cara, o Dan está falando. E a Emily, ele continuou. Ele deu continuidade. Desculpa, o Dan. Eu estava olhando para isso, Dan, dizendo, você vê o Access agora e você, de novo, você fala assim, Access, comi um carro. Então, é tipo assim, parece você não consegue imaginar que ele começou o Access na garagem dele em Santa Bárbara, ok? Então, isso literalmente foi assim. Então, ele tinha 10, 12 pessoas ali, algumas vezes 20, e simplesmente ficava colocando um pé à frente do outro, porque ele estava disposto a seguir o saber dele. Mesmo quando todas as outras pessoas falavam que ele era louco, você consegue imaginar quando a gente está falando que está do lado de fora da realidade, do reino da realidade das outras pessoas? Ah, oh, Gary! Três pessoas. Ele acabou de falar que são três pessoas. Se você não está aqui em Houston, Gary Douglas acabou de entrar. Então foi maravilhoso. Então eu olho para isso e eu olho para a coragem
que na verdade as bolas de aço que requeriu, que ele requeria para que ir para seguir os passos que ninguém mais queria. Como que ele sabia que ninguém queria? Porque eu conheci alguma das pessoas que estavam trabalhando com Gary e Access quando eu comecei 22 anos atrás. E essas pessoas falavam que assim, ah, eles podiam fazer a mesma coisa. E eu falava, ok, isso é impressionante. Parece que eles estão trabalhando contra o Gary e o Gary continua indo. Oh, isso é maravilhoso. É isso que eu quero ter. Não interessa com quem está, parece contra você, você continua, parece que você continua. E agora, 35 anos depois, a Emily está falando. E nós temos 10 mil facilitadores que facilitam barras ao redor do mundo. E milhões de pessoas que tiveram as barras corridas e Gary aparecer aqui, nós vamos mostrar uma dessas barras, uma dessas gotas do oceano que uma facilitadora e ela, nós temos um mini vídeo do Rio que falando sobre isso, um documentário e Gary vai estar aqui com a gente no palco. Uf. Uma caverna, no estábulo, no castelo, em places icônicos, Machu Picchu no Peru, de férias, numa rede, numa cachoeira, na praia, na Tunísia, em qualquer lugar você pode relaxar dentro das suas barras corridas. Compartilhe suas fotos de access, de barras de access. Olá, gente. Meu nome é Dento de Rier e eu sou co-criador do Access Consciousness. E é um prazer muito grande estar aqui com vocês e compartilhar essa beleza de experiência que eu tive, mas também a história por trás de tudo isso. Compartilhar com vocês o presente de algumas de pessoas maravilhosas que estão fazendo coisas para fazer a vida de outras pessoas mais grandiosas, mas o que realmente me inspira é que os facilitadores de barras ao redor do mundo estão fazendo, e nas suas próprias comunidades, para levar esse presente de desestresse, uma sensação de espaço e possibilidade e alegria para as pessoas. Uma dessas pessoas é a mulher. Uma mulher fenomenal, o nome Daniela, uma facilitadora de barras no Brasil. Ela se juntou com outros facilitadores de barras e praticantes e, na verdade, levou barras para uma escola numa favela. E eles fizeram e presenteou isso para todo mundo na escola. Bem, eu recentemente tive a sorte de visitar essa escola depois que eles estarem fazendo isso por vários meses. E, realmente, o vídeo fala por si mesmo. Isso foi uma das experiências mais lindas da minha vida. A conversa foi a partir de um espaço que nós podemos criar, através das barras, uma oportunidade para que as crianças se conectem com outros sentimentos, com outras energias vindas delas mesmas. A partir disso, se empoderar, trazendo mais concentração. A Barras na vida é onde a mágica está. Já não percebia a necessidade.
de trazer isso para as crianças. Então, o impacto social foi grande, o impacto nas crianças, o impacto na escola e nas famílias, né? Quando a gente percebeu o contato com os pais, o contato com as famílias e também das professoras, Como as Tias Bar trouxeram um funcionamento diferente das crianças diante ao aprendizado e ao comportamento. Eu me sinto muito calma e muito alegre, muito feliz também. Eu me senti melhor, meu estresse melhorou e eu me sinto muito feliz de toda vez que um dia antes da barra de Axis. Eu acho que antes eu me distraía muito rápido nas coisas, agora eu tenho mais foco. Os meus colegas, eles eram um pouco agitados. E depois que eles receberam a barra de artes, eles ficaram menos agitados. Agora estão obedecendo a professora, estão bem melhores. Eu queria que cada vez mais, várias pessoas do Brasil tenham mais barra de artes. Que elas se sentem melhores. Eu quero que as pessoas sejam felizes com as barras de arte. Julgamento de você e de nenhuma outra pessoa. É a habilidade de receber tudo, não rejeitar nada e criar tudo aquilo que você deseja. Criar mais do que aquilo que você tem atualmente e mais do que você pode imaginar. E se você estivesse disposto a nutrir e cuidar de você? E se você se abrisse as portas para ser tudo o que você decidiu que não é possível ser? E se você pudesse pegar para você, para perceber como crucial você é para as possibilidades do mundo? Com as barras de artes da classe mundial de barras de artes. Agora vamos receber, dar as boas-vindas para o criador de barras de Axis. Gary Douglas. Muito obrigada a todos. Muito obrigada por serem parte disso. Bom, você não tem ideia de como que foi começar com 3 pessoas numa garagem. E daí depois com isso, putz, grilo, quem ia saber? Eu não era um menino bom, que na verdade eu fiz muita droga, sexo e rock and roll. Eu não fiz nada que faria com que eu pensasse que eu terminaria aqui. Oh, meu Deus. E como eu criei? Então, sou extremamente grata por cada um de vocês que vieram, porque cada um que vocês fazem uma sessão de barras, Jesus, você muda o mundo todas as vezes. Então, é impressionante para ver as pessoas mudarem, E, tipo assim,
É um milagre, a alegria dos milagres que você experiencia pessoalmente, dia após dia. E o negócio com as crianças naquela escola foi lindo, porque nós tínhamos assim, access indo para várias escolas, indo para outros lugares, não nos Estados Unidos, mas outros países. E ao redor do mundo se tornou alguma coisa que as pessoas admiram e recebem e desejam. Eu espero que seria dessa forma nos Estados Unidos um dia. Muito obrigada a todos por estarem aqui. Então, Gary, o que é a Emily? Vocês dois, realmente, para terem começado numa pessoa numa garagem, tipo assim, do nada, assim, e a cabeça, milhões de pessoas fazendo barras de óculos todos os meses. Isso vai ser mais difícil do que outros, ok? Um pouco mais difícil que isso. Então, eu acho que é impressionante o Gary está dizendo, simplesmente pelo fato de que a gente começou do nada. Eu fiz vários tipos de anúncios na televisão, eu fiz vários tipos de anúncios no rádio, não aconteceu nada. Eu coloquei e promovi em várias revistas no mundo e não aconteceu nada. E é mesmo assim, eu não fiz nada disso. E nós, mesmo assim, nós estamos em 176 países do mundo. Desculpa, gente, ele não fez anúncio na TV, no rádio, em nenhum lugar. Isso se fala para vocês, pessoas com cada um de vocês, que pegam e levam e expandem pelo presente que vocês dão. Vocês são as sementes de dente de leão da consciência. Vocês são um bando de dente de leões. Tipo assim, uma equipe grande de dentes de leões. Sim. E eu não consigo nem acreditar. Esse tipo de... Esses dias, para mim, eu não queria vir para isso. Eu achei que eu fosse chorar e eu já chorei. Então, agora já passou, está tudo bem. Vamos ver o que acontece a partir daqui. Gary, então... Tem, na verdade, uma frase do Access que é empoderar as pessoas a saberem que eles sabem. Gary, então essa foi uma das coisas que aconteceu quando, assim que eu comecei o Access, eu estava envolvido num culto e eles falaram, você não pode falar isso para as pessoas porque eles não estão nesse nível ainda. Ah, mas eles fazem uma pergunta direta relacionada a isso, por que eles não podem saber? Ah, você não acha que eles poderiam fazer, já sabe se ele está fazendo uma pergunta e é mais rápido de explicar? E eles falaram, não, eles não podem saber. E eu falei, o quê? As pessoas sabem. As pessoas sabem. Vocês sabem das coisas o tempo todo. Você não sabe por que você sabe, você não sabe como você sabe, mas você simplesmente sabe. Então, por que que você invalidaria as pessoas ao invés de... não validaria as pessoas, ao invés de manter eles pequenininhos. Foi daí que eu vi com isso, empoderar as pessoas que sabem que eles sabem. Porque, para mim, essa única coisa que é valiosa no mundo é para as pessoas saberem e reconhecer o que eles sabem. Porque, em outras circunstâncias, eles podem mudar o mundo. Uau, é assim que funciona. Eu me lembro a primeira vez levando na capa do meu manual de barras, eu falei assim, eu não entendo isso. Eu não... E também, a Emily está falando, tem várias, aquelas frases que a gente estava vendo antes, eram todas do manuais de barra, então tem tanto ali. Então, onde teve milhares de pessoas vieram receber esse manual em vários idiomas diferentes, e uma das belezas do mantra do Access é tudo na vida vem a mim, com facilidade, alegria e glória. Vocês podem falar isso como sendo o alvo do Access e o que isso é? Gary, esse é meu alvo para o mundo, onde bem, tudo ocorre com facilidade, alegria e glória. Até as partes ruins, Gary disse, acontece com facilidade, alegria e glória. A glória é a exuberância da expressão da alegria, não é um conceito espiritual, mas na verdade é o ruim, o mal e o feio ocorrendo com facilidade, o que significa que você navega com a sensação de espaço, que você pode ficar presente com tudo e nunca ter que contrair. E, de novo, isso parece tão, tão além dessa realidade para algumas pessoas, mas se você usar esse mantra 10 vezes de manhã, 10 vezes à noite, isso começa a se tornar a sua realidade. Gary, meu filho mais velho era um viciado em drogas e ele saiu no carro dele. Não, ele estava com o meu carro e ele já tinha tido três carros. Eles
Ele deveria estar indo pegar, comprar o seu pacote de cigarro e nunca estava voltando, e acabou nunca voltando. E eu falei assim, eu sabia que ele estava viciado nas drogas. Eu falei, uau, meu Deus, o que, que eu vou fazer? Eu rezei, eu pedi para pessoas rezando, e aí eu fui para a cama, não conseguia dormir, e eu comecei a falar, tudo na vida vem a mim com facilidade, alegria e glória, tudo na vida vem a mim com facilidade, alegria e glória, e eu acabei adormecendo. Eu acreditava? Não. E eu sabia que ele teria roubado meu carro, então todas as vezes que eu acordava, toda vez que eu ouvia um carro e acordava, eu começava a falar isso de novo. Mais ou menos 6 da manhã, ele voltou, ele entrou na porta, e eu saí, ele falou assim, ok, qual é a sua história? E ele falou, eu preciso de ajuda, eu quero ir para um lugar de reabilitação. Ele nunca desejou ir para um centro de reabilitação antes. E foi ótimo, e ele ficou sóbrio. Ele está sóbrio desde então. Mas foi a escolha dele, não a minha. Emily, então várias das coisas que nós falamos hoje e como indefinível, muito disso aqui é, e Gary, você falou definição por si mesmo já é uma limitação. Gary, definição por definição por si mesmo já é a limitação. Assim que você define alguma coisa, nada maior do que isso pode vir para a sua conscientização. Então, se você tem esse lugar onde nada é definido e nada é confinado, literalmente você não consegue parar aquilo que vai ser. Você só facilita aquilo que pode ser. Isso, para mim, é o presente que cada pessoa nesse planeta realmente é. E geralmente escolhe não ser a maioria delas. Uau! Então, de forma bem estranha, realmente você tem um tipo de definição de consciência? Sim. Você quer falar sobre isso? Consciência inclui tudo e não julga nada. Então, a parte engraçada sobre isso é que eles têm várias essas igrejas que estão falando sobre consciência. Então, eu falei, ok, vai lá ver o que eles sabem. Ele falou, pergunta qual é a definição de consciência deles, é? Eles sempre falam. Você vai ver quando você ver. Você vai saber quando você ver. Então, qual é a sua definição de consciência? É onde você é mais do que espírito. Ok. Isso não é uma definição. Esse é um ponto de definição de não. Então, se você quer, nós queremos funcionar a partir do ponto de vista, sabendo o que é para você. Eu sei que quando eu estou julgando alguma coisa, eu não estou sendo consciente. Então, eu não julgo a maioria das coisas, mas tenha uma ou duas coisas que eu julgo. Então, em alguns anos, são bilhões de políticos, mas além disso, ao invés disso, na verdade, eu não tenho julgamento de praticamente nada além disso. E realmente, tem alguns julgamentos positivos, esse cara é muito bom nisso, é um julgamento positivo. Eu, no que ele não é bom? Eu não sei, porque eu não quero ser, só quero ver naquilo que ele é bom. Porque ele não estava apontando para mim o dentista. Só para trazer clareza. Não, eu nunca vou apontar para o dentista, ok? A gente vai falar para um cara que fez coisas ruins. E eu admiro isso. Então, todos os dias na vida é uma escolha. E esse é o negócio que realmente gostaria que o mundo captasse. É uma escolha. Quando você escolhe, quando você pensa em alguma coisa, você escolhe, você vai atualizar isso. Isso vai vir, vai fluir isso. Se você falar, minha vida é um saco, ela vai ser um saco. Então, se você disser, alguém vai me chupar, isso é uma escolha diferente. Mas você tem que ver o que você vê e o que isso, na verdade, é. Para onde que eu vou agora? O que eu faço com isso? Você tem uma coisa com as palavras, esse cara. Bom, uma coisa que eu sempre olho é para ser irreverente. Então, eu não estou interessado em fechar com isso, na verdade. Eu me sobrecrio, não, eu fico no meu próprio caminho se eu precisar, mas eu sempre estou interessado. O que é que nós podemos criar? Todos nós podemos criar alguma coisa com a habilidade que nós temos. Eu vejo vários de vocês com habilidades maravilhosas que, tipo assim,
que, tipo assim, estão mais ou menos como sendo a sua vida, criando a sua vida mais ou menos, é tudo isso que você quer criar? E se você, na verdade, desse um passo à frente, pudesse ser tudo o que você pode ser, como é que o mundo seria? Como é que o mundo apareceria? O que você pode mudar no mundo? O negócio, meu ponto de vista, é: você joga uma pedra num lago e cria uma referência e vai blá, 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 blá. E você não sabe onde que isso vai. Qual é o reflexo disso no universo quando você está fazendo barras numa pessoa? E tem um efeito. E você falou assim, meu Deus, por que você não me falou que isso era isso? Eu falei, do que você está falando? Então, tipo assim, eu fiz barras e as access por anos. E é tipo assim, eu fui para a reunião da minha família e pela primeira vez na minha vida eu tinha uma conversa de uma hora e meia com meu pai. Ela tinha 63 anos de idade. Então, pela primeira vez na vida dela, na nossa vida, nós tivemos uma coisa na família que ninguém ficou puto e foi embora, e ninguém brigou ali. E eu falei assim, eu estou trabalhando e eles estão recebendo. Bom, eu acho que, na verdade, você é uma rainha para possibilidades. Você tem que ver a rainha das possibilidades que você é. Porque você pode fazer essas coisas, de várias coisas diferentes pode acontecer como sendo resultado disso. E eu amo. Emily Gary, você acabou de falar sobre escolha e o que é que isso cria? Você criou Access Consciousness junto com outras coisas no mundo? Uma ou duas? Só uma ou duas? E eu quero perguntar para vocês dois sobre... Tem um espaço lindo na Costa Rica chamado El Lugar, que você criou a partir de um espaço completamente diferente em fazendo perguntas. Gary, então, na verdade, conversando com a Terra, então faz com a Terra, responde, eu não sei o que responde para você, mas responde para mim. Eu lembro quando eu estava me sentindo mal, eu fui para esse lugar na Santa Bárbara. Tinha uma floresta extremamente antiga e que ninguém deveria andar lá, e eu andava lá e meu corpo começava a sentir melhor, e as árvores contribuíam comigo, e eu sabia que a Terra estava contribuindo para mim, e eu falava, obrigada, Terra, por contribuir com você. E eu falava, o que eu posso contribuir com você? E é tipo assim, eu não sabia, não conhecia nenhuma pessoa que fazia isso. Eu achei que todo mundo falava o que você pode contribuir de volta, mas esse não era o caso. Então, quando eu conheci o Dan... É tipo assim, eu falei assim, nós podemos fazer assim, ok, posso contribuir com você. E eu falei, o quê? Aí, é como a Terra quer devolver. Tem várias pessoas que fazem sessões gratas de mim, pegam de mim, pegam dinheiro de você, pegam qualquer outras coisas que eles podem de mim, mas poucos devolvem. E ele foi o primeiro que queria dar para... E ele ainda é. E eu lembro desses dias muito bem, o Dan está dizendo. E ainda continua. E o que o El Lugar é para a gente é chamado El Lugar, que em espanhol é o lugar. E Gary escreveu um livro em Lugar of the Place. Em espanhol é lugar. É claro, é só inverter isso daí. Então, você pode trocar isso em qualquer idioma. Bom, de qualquer forma, em inglês é o The Place, que é o lugar. Bom, esse livro, que também tem em português, é uma abertura maravilhosa de uma forma energética de ser com o planeta e com o outro, e também acessar o presente que cada um de nós somos. É lindo, é simplesmente lindo. E tem uma forma diferente de fazer relacionamento, criar dinheiro, sexo, tudo. E é tão lindo. Hã? E o livro é assim, fininho. Mas da forma como ele escreveu, de uma forma energética tão linda e abraçando, e é super difícil de ler sem chorar com lágrimas de gratidão. Então, esse resort na Costa Rica foi criado em comunhão com a Terra. Então, a gente perguntou para a Terra, e um dos elementos disso foi, ele falou assim, nenhuma árvore pode ser cortada. Nenhuma, Gertzendt. Isso foi por causa do...
Eu não sei vocês, mas todas as vezes que eu via a árvore destruída, eu chorava. Não interessa quão preparado eu estava. Uhum. E simplesmente para me fazer chorar, porque é tanto que os homens fazem isso, eles destroem tudo, e essa é da forma que é criado, e não é assim. Então, eu fui lá, eu dirigi até o lugar, e eu estou de ver, e falei assim, esse lugar é lindo. E a Cláudia estava comigo, e ela falou assim, e essa parte feia, mais feia. E eu fiquei boquiaberto. Então, a gente foi para o outro lado, sabe, do rio, e ela estava correta, era a parte feia aquela lá. Mas a gente entrou e a gente perguntou para o lugar, ele lugar, onde eu colocar as casas. Algumas das casas estão, na verdade, movimentadas, eles estão numa rua, e o banco nos odeia, porque nós estamos fazendo, entre aspas, de forma correta. E sim, nós não estamos fazendo de uma forma normal, de nenhum jeito. Sim, então... Costa Rica. Costa Rica é um lugar cheio de vulcões. Eu vivo na Califórnia, onde nós tínhamos terremotos. E onde tínhamos terremotos, a gente vinha fundamento, sabe, se quebrando e se partindo de concreto. Eu vi casas que se moviam e tinham que se balancear novamente para voltar para os seus fundamentos. E eu falei, nós vamos fazer diferente aqui. Você não pode fazer esse tipo de construção diferente aqui. O que eles queriam fazer era tirar muitos metros, aterrar muito metro, tipo 30 metros, tirar 30 metros do solo inicial para chegar até as pedras, para colocar em fundamentos de concreto. Eu falei, isso não vai acontecer aqui. Eu não ligo se custar mais. Nós vamos fazer assim. E nós fizemos. Nós temos essas casitas lindíssimas. Alguns de vocês já estiveram lá? Foi bom? Foi incrível, lindo. É diferente, não é? Você quer sentar na sua varanda e desfrutar o ar. E o ar... Sempre tem um vento gostoso lá, eu acho muito interessante. A gente tentou colocar as casas de maneira tal que o ar sempre passasse por todas e ficassem frescas, que é o que eles costumavam fazer lá nos anos 1900, quando eles não tinham ar-condicionado. E é um jeito completamente diferente de criar as coisas. Vocês estavam dividindo isso com o Sean, que é um rapaz que a gente trabalha junto, ele ficou tão animado, ele falou, ai meu Deus, eu quero que as pessoas saibam exatamente o que você está criando aqui, quão diferente isso é. E ele queria dividir o entusiasmo dele sobre o meu lugar, e ele está ali. Então ele vai falar com a gente um pouquinho sobre isso, e nós voltaremos para cá então para encerrar com as pessoas do Dia Global de Barras. Obrigado. Sean! Que dia lindo, e vocês têm que parar de tirar o meu momento daqui, porque vocês falaram sobre a minha apresentação, parem, tá tudo bem, diz o Gary. Ok, deixa agora eu dividir a minha tela com vocês. Como a Emily disse, para mim pessoalmente, eu fiquei maravilhado com esse projeto, porque, sabe, como muitos de vocês, eu tinha ouvido falar do Eu Lugar e todas as coisas maravilhosas que supostamente estão acontecendo lá, mas não foi até alguns dias atrás, quando eu fui convidado para fazer parte do projeto e comecei a trabalhar nesse deck, que eu comecei a perceber quão incrível verdadeiramente é. Então, o propósito desta apresentação é dar a todos vocês um senso do que está sendo criado no Eu Lugar. Porque é mais grandioso do que eu já imaginei e realmente encarna o que Access Consciousness realmente gostaria. E só para avisar, eu comecei a trabalhar nesse projeto. Eu disse para o Gary, falei, a gente precisa de fotos profissionais feitas. Elas estão pixeladas e toda foto que eu encontrei tem ferramentas saindo nela. E foi difícil trabalhar com isso, mas o que ele disse foi que ele não tirou fotos profissionais por uma razão específica. E eu acho que todos nós já fomos num Airbnb e vimos as fotos incríveis de dentro. E quando a gente chega lá, a gente fica super desapontado.
E é isso que o Gary está tentando evitar. Ele quer que você veja as fotos como são de verdade, mesmo enquanto ainda está em construção. Então, é realmente incrível. À esquerda, você vai ver algum dos tópicos que vamos falar, mas a real razão que eu criei esse slide foi para mostrar esse lindo portão de entrada para o meu lugar. E se você olhar para o topo, você vai ver um sino. E esse sino vem de um navio italiano que naufragou no Caribe, lá atrás, no tempo das explorações. E o Gary fez isso porque a Costa Rica tem uma influência italiana tão grandiosa por causa desses exploradores. E é um lindo exemplo de quão longe o Gary e o Dan foram para tornar esse lugar verdadeiramente único, na mínima atenção aos detalhes por todo o resort. Então ele é muito especial. Então, como uma introdução, milhares de espécies, animais e plantas vivem na Terra. Todos nós dividimos esse lindo planeta e a maioria de nós não os trata como nosso lar. Seres humanos deveriam ser as criaturas mais inteligentes vivendo no planeta Terra. O Gary disse, não é? Então, como é possível que a gente pareça estar tentando destruir o planeta? E se agora fosse a hora de mudar a maneira que nós cuidamos do nosso planeta? Não só promessas e declarações ocas, mas por nossas ações e escolha. Uma maneira que nos permitirá mudar de trilhos e criar um futuro onde a gente prospera, não apenas sobrevive. E isso realmente mostra que esse projeto é a encarnação viva disso. E como o Gary disse, o lugar é o começo de ensinar o mundo sobre a nutrição da Terra quando você pede por contribuição. Então, esse projeto está localizado na Costa Rica. Para aqueles de vocês que não sabem onde é, como eu não sabia, é pertinho do México e na pontinha da América do Sul. E numa cidade chamada Sarapiqui. Sarapiqui, diz o Gary. Sarapiqui, ok. Então eu aprendi a dizer. O Gary disse, aprenda espanhol. Fica 2 horas ao norte de San José, que é uma grande cidade lá. E só para dar vocês um senso da linha do tempo desse projeto, a construção começou em março de 2020. Em janeiro de 2020 permitiram a construção. Começamos a permitir que os investidores ficassem numa leve abertura em julho de 2022 e a grande estreia está prevista para julho de 2023. O plano master terminou em 2018. E o que é interessante é que uma grande parte desses projetos no passado, sabe, tipo, você tem o David Cubes ali segurando esse projeto master, né? E tem os desenhos, e estão tentando construir uma casa modelo, e o desenvolvedor pega o dinheiro dos investidores e o projeto nunca seguiu adiante. E nada mais é criado normalmente. No meu ponto de vista com esse projeto, sabe, tipo, eu tinha ouvido sobre ele, mas eu não tinha visto. Então você pode imaginar a minha surpresa quando eu comecei a comparar os desenhos das simulações com o que, na verdade, está sendo criado. E você quase não pode dizer a diferença. Eu sei que está um pouquinho pixelado, mas lá em cima você tem o card, você consegue ver os arcos e os prédios. E daí eu vejo uma foto assim, onde você vê todas as casitas que já foram construídas. E é aí que eu percebi que esse projeto verdadeiramente é diferente. E para mim, é uma linda expressão dos 4 elementos da criação, que são escolha, pergunta, possibilidade e contribuição. Você pode ver a varanda aqui atrás, tem a piscina. É realmente um lugar lindo. O resort em si. Eu quis colocar algumas fotinhas aqui que meio que descrevem o resort. Você tem a atenção aos detalhes, com os pisos e as vigas no teto, as coisas que vieram do antiquário, o banheiro com os azulejos azuis, a varanda externa.
esses pisos, os azulejos que foram colocados em alguns tetos. O Gary não achou ninguém que faziam como costumavam fazer antigamente na Costa Rica. Então ele encontrou uma pessoa na Nicarágua que tinha todos esses blocos feitos à mão e foram enviados de na Nicarágua para Costa Rica para ter esse visual original, como costumava ser feito. E são esse tipo de atenção a detalhes, como eu falei antes, que você não vai encontrar em mais nenhum lugar. Agora, o resort é horrível, não é? Deus! O hotel em si terá 72 quartos duplos, 24 suítes júnior, 9 suítes de luxo, duas presidenciais e poderá receber até 240 pessoas. A piscina é metade de um tamanho olímpico e você pode ver que nós temos aqui o bar, a varanda com outra piscina ali embaixo. E ainda está em construção, não é? Mas está em progresso. E se você olhar aqui, esse é o interior, onde nós temos o bar e as vigas passando pelo teto e os lustres. Até 350 pessoas poderão ficar no espaço principal. Vai ter um restaurante, um bar, um clube. O que torna esse projeto único? Nem uma árvore foi cortada. Não foi planificado. Não tem ventilação cruzada, não foi concretado nenhum teto, tem um sistema de esgoto completamente natural, painéis solares, silêncio, espaço e relaxamento. Eu ouvi os desenvolvedores. A gente chega lá, Gary, e cavalos. E eu ouvi os desenvolvedores falando e tendo esse mesmo tipo de pitch. Mas nunca na verdade vem à fruição. Então, esse é realmente o primeiro projeto que eu já vi que o que está sendo falado e dito está sendo realmente entregue. E você pode ver aqui como está sendo usado as ferramentas para que não tenha que construir um fundamento com cimento. Isso cria então a plataforma na qual a gente constrói a casita. Você pode ver que embaixo da casita nenhuma parte da grama foi ferida ou cortada para fazer a casita. A gente tem que falar isso nos comerciais na televisão, sabe? Tipo, nenhuma grama foi machucada ao fazer esse resort. E com a estrada, o Gary e o Dan solicitaram diversas companhias de construção que chegassem e falassem de como nós construímos, então, essas ruas pelo resort, todos eles têm o mesmo ponto de vista. E era que para fazê-las corretamente, você teria que cortar todas as árvores e remover de uns 10 metros de solo, selar com concreto, e vai custar 2 a 3 milhões de dólares para fazer isso. Então, o Gary e o Dan continuaram fazendo perguntas até encontrarem alguém que estava disposto a olhar para as coisas de forma diferente e conseguiram alcançar o mesmo resultado. Sem remover nada do solo superior e colocar nenhum concreto, e por um oitavo do custo. E a disposição deles criarem algo tão diferente causou todos os tipos de desafios interessantes, porque quase ninguém conseguiu abrir mão dos seus pontos de vista fixos, e isso inclui as companhias de construção, os desenvolvedores, especialmente os bancos. A gente está fazendo um jeito de fundar isso porque os bancos pararam, porque a gente não faz do jeito que eles acham que deveria ser. Então, é uma coisa muito bom que o Gary O'Day tem um ponto de vista diferente de nunca desistir, nunca abrir mão e sempre sobrecriar. Porque é isso que eles criaram por causa disso. E nós estamos sobrecriando todas as pessoas que estão dizendo que isso não pode ser feito e tentando tirar essa propriedade de nós. A mobília em si. O plano original do Gary com a mobília era ter tudo feito na Costa Rica
Até ele descobriu quanto custaria e ele realmente não gostou dos móveis, da mobília deles, porque era desconfortável, era feia, disse o Gary. É, e feio seria uma maneira melhor de colocar isso. Quando eu perguntei para ele, então ele decidiu ir para os antiquários e nós recebemos elas de todos os lugares do mundo sendo mandadas para o resort em si. Vocês podem ver aqui as pessoas tirando as coisas dos containers que foram mandados, e aqui é o depósito onde fica tudo até as casitas estarem prontas, e assim que eles vão, que elas ficam dentro das casitas quando elas chegam. Então você terá uma casita única, cada vez com uma visão diferente, cada uma vai ser única. E eu perguntei onde ele encontrou todas essas coisas antigas, todos esses antiquários, e ele disse que ele pediu e elas o encontraram. Peça e receberás, disse o Gary. Peça e receberás, exatamente. É. Se esse não é um exemplo incrível disso, eu não sei mais o que é. Eu só consigo imaginar a quantidade de antiguidades que a gente teria que procurar para conseguir mobiliar todas as suas casitas. O resort também terá um rancho. E aqui você tem os estábulos, onde o Gary vai criar um cavalo, raças de cavalo extremamente inteligentes e lindas. E o Wagyu também, bois também. Se você já comeu um filé Wagyu, você já sabe, mas se não, mano, o que que você está fazendo da sua vida? Porque são os melhores filés. Mas não apenas você poderá ver os cavalos andando pelo resort, mas você também terá a chance de andar nos cavalos. E nós ofereceremos uma linda experiência equestre a todos os nossos convidados. E o lugar tá conectado com a floresta de Saraguipe e o rio, que é um tributo, então, a esse rio que passa diretamente pela propriedade, porque nós não destruímos a terra e cortamos as árvores e selamos com concreto, ela ainda abriga toneladas de vida selvagem. Por exemplo, preguiças, tucanos. Temos 3 de 5 espécies do planeta de tucanos estão lá. Temos maracas, temos tatus diferentes. E o que é interessante é porque, como a gente está conectado com a floresta, eles trabalharam com pessoas locais para resgatar os animais e permitiram que eles fossem soltos na propriedade, para que eles tornem o resort o seu lugar ou cheguem até a floresta através do resort que é conectado. Isso é muito legal. E o nosso staff, a nossa equipe, quando os resorts são construídos na Costa Rica, o que normalmente acontece é que você tem uma grande empresa de desenvolvimento chegando de San José e eles trazem seus próprios trabalhadores ao invés de empregar as pessoas locais, mas o Gary O'Day tinha um ponto de vista diferente. E eles escolheram empregar e dar suporte aos locais e eles verdadeiramente amam o que a gente está criando no resort. E ele. Até ficaram conosco em tempos de grandes dificuldades que nós tivemos lidando com problemas com o banco e continuaram a construir e trabalhar conosco para pagarmos da maneira que a gente pudesse. E aqui no final, essa é uma das minhas fotos favoritas, assim como a bagagem será entregue até a sua casita quando você chegar no resort. Será trazida nessa carroça até a sua porta. Então eu acho que isso é realmente incrível e só fala sobre a criatividade, quão único esse lugar verdadeiramente é. Então, nós temos. A gente não queria fazer essa apresentação ser sobre investimento, mas nós temos oportunidades, caso alguém esteja interessado e gostaria de aprender mais sobre isso, você pode nos acessar nesse e-mail no info@e-lugar.com. Nós temos muitas oportunidades e adoraríamos convidar você para essa possibilidade. Então, eu espero que isso te traga um senso muito bom do que o Gary e o Dan estão criando. Foi realmente incrível para mim realmente ver isso e eu não posso esperar para chegar lá. Então, obrigado. Obrigado, Sean. Obrigado. One of the most amazing things for
Uma das coisas mais incríveis para mim pessoalmente foi quando o Sean disse que ele esteve em muitos projetos, mas nunca viu eles completos, porque as pessoas não se completam, porque esses projetos normalmente não se completam, mas a gente não começa nada que a gente não possa terminar. E nós nunca desistimos, nós nunca abrimos mão, porque se a gente desistisse, nenhum de vocês estaria aqui em Access Consciousness. E essa é uma questão similar, porque a razão que eu queria apresentar isso para vocês é porque o Sean. Bom, o Gary estava falando com o Sean e deixando ele inteirado do envolvimento dele com a propriedade, o Sean ficou tão animado e também foi tipo: mano, isso é exatamente o que a gente estava falando. Isso é exatamente como você cria algo no mundo, como você cria um mundo diferente. Nós temos um pessoal que estava fazendo um documentário sobre o que nós estamos fazendo e eles, sabe, eles rearranjaram a sala para ela parecer maior. E eu falei: cuzões! Volte as coisas para o lugar que elas deveriam ter. Representem o que é verdadeiro, não representem o que não é verdadeiro. Eu sempre tenho o ponto de vista de que você precisa ser honesto com o que você está apresentando, para as pessoas receberem o que esperam, não o que elas acham que vão receber, que vai desapontá-las. Eu não quero desapontar nenhum de vocês. Então eu não digo para vocês o quão maravilhosas as barras realmente são. Sabe? Mas vocês viram alguns exemplos. Vocês viram alguns exemplos nas suas próprias vidas. Quando você pode pegar alguém que teve um derrame e eles superam isso, e eles reganham o uso de seus corpos com 4 ou 5 sessões, você meio que percebe que você tem algo incrível rolando. Tinha uma dama ontem na classe de barras, para aqueles de vocês que estavam aqui, que aquela ali. Essa aqui, olá. E ela. Nós não falamos sobre isso hoje, né? Ok. Porque ela veio no almoço, na pausa, e ela disse: quando eu cheguei aqui, ela teve um derrame e as barras e processos corporais fizeram com que ela tivesse acesso e funcionasse com o corpo dela de novo. Então, ontem, quando eu cheguei aqui, as pessoas não conseguiam entendê-la, ela estava contando, porque estava muito presente. E depois da manhã do curso, as pessoas disseram para mim, ela contou: uau, você está diferente, agora eu consigo entender o que você disse. Então, literalmente, então eu só estou reconhecendo, porque uma coisa é ouvir sobre isso, a segunda mão, escutar uma história, tipo: ah, isso aconteceu há X tempo atrás, mas ontem, bem aqui. Uau. Eu sei que eu falo em nome de muitas pessoas que eu só quero dizer obrigado por não parar, obrigado por seguirem e criarem tantas coisas lindíssimas. Ei, eu não vou morrer, eu vou seguir. Eu sei. E quando eu morrer, o Dan vai enfiar a mão na minha bunda e vai me usar como uma marionete. É, sim, ele precisava dizer isso. Obrigado, pessoal. Muito obrigado por fazerem parte do 10º Dia Global Anual de Barras de Access. Então, a gente vai parar agora a transmissão. O Dr. deve fazer uma classe mais tarde hoje, daqui 1h30, mais ou menos. Tudo é possível. Essa possibilidade, vocês podem descobrir mais sobre isso no accessconsciousness.com/everythingispossible. Tudo é possível. E a gente pode te ver lá, mas se não, muito obrigado por vocês estarem aqui hoje, pessoal. Obrigado, Gary O'Day. Muito obrigado. Obrigado! Ok, agora eu já posso ir, não é? Obrigado.